O teste dessa vez. Vote 16. Holanda tem 58 anos. É professor do Estado e em Parnamirim. Desde jovem tem a sua trajetória ligada aos movimentos sociais, ambientais e a luta pelo transporte e pela educação. Parnamirim é a terceira maior cidade do Estado. Precisamos de um representante dos trabalhadores na Assembleia. Vote, Tito, Holanda. 16789.